Realmente é uma ave extremamente linda de se ver. E eu, graças a Deus, consegui convencer esse meu amigo a me entregar esta ave, certo? Para que eu possa fazer a soltura dela. E eu estou muito feliz por ter conseguido convencer esta pessoa a entregar esta ave para ser solta. Pessoal, como vocês podem perceber, ela está me beliscando, mas isso aí, ela está fazendo para que eu possa soltar aqui as pernas dela e ela possa voar. E é o que eu vou fazer. É um momento muito bacana que eu mais o meu canocote estamos registrando. Momento único e exclusivo. Pela primeira vez que eu consigo. Que eu consigo com sucesso convencer uma pessoa a me entregar uma ave que estava sendo criada em cativeiro. Eu consegui convencer esta pessoa e graças a Deus ele se conscientizou através das minhas palavras e me entregou esta bacana e maravilhosa ave silvestre, o cancão selvagem, para que eu possa fazer a soltura dele. E eu quero que o meu câmera pegue este momento. Eu vou liberar ela agora. Eu já estou escutando o barulho de alguns cancão se aproximando. Escutou ela fazendo barulho e já estão se aproximando. Olha só. Estão se aproximando e cantando também. Porque escutou o barulho dele aqui na minha mão. Isso é bacana, olha só. Já estou avistando aqui quatro, cinco da mesma espécie. Quero que o meu câmera dê uma focada lá, ver se consegue pegar. Olha só. Segura lá a câmera deles. Eles estão se aproximando. Olha só que bacana, olha. Eles viram que eu estava com ele aqui na mão e escutou o barulho. E estão se aproximando. Então esse local é um local ideal para mim soltar ele, porque tem vários da mesma espécie, certo? E é isso que eu vou fazer agora. Olha só, meu câmera, vou liberar ele agora e aqui ele vai com certeza, olha só, voar. Ali está ele, olha só, segura lá nele, está liberto, graças a Deus. Agora ele vai se turmar com os seus amigos da mesma espécie. Segura nele lá a câmera para ver a reação dele, que ele ainda está meio perdido por conta do tempo que ele passou. Pode vir acompanhando ele aqui, filmando ele por tempo. Por conta do tempo que ele passou preso, ele ainda está conhecendo ainda o ambiente, querendo se adaptar, mas ele vai se adaptar por conta que aqui tem vários por conta que aqui tem vários da espécie. E por esse motivo que eu vim soltar ele aqui, para facilitar o convívio dele, para facilitar a introdução dele de volta à natureza. Porque se eu soltasse ele num local que não tivesse a espécie dele, ele iria com certeza ter uma dificuldade em se reintegrar à natureza e com certeza podia até morrer. Mas como aqui tem vários da mesma espécie, que eu já contei cinco, ele vai com certeza. Ali ele já está se adaptando, olha só. Ele está lá em cima já, ué. Com certeza aqui ele vai se reintegrar com sucesso à natureza. E não vai correr risco nenhum de morrer. Pessoal, fico feliz por ter conseguido com sucesso convencer essa pessoa a entregar esse pássaro, essa ave, que é o cancão silvestre, cancão selvagem aqui da nossa região, da Caatinga do Sertão, que ele está assim na lista de extinção, isso a gente já sabe. E eu estou muito feliz em ter conseguido convencer ele de me entregar e eu ter feito a soltura dele com sucesso. Eu quero que o câmera dê mais uma filmada nele lá em cima, para a gente encerrar aqui o trabalho. Olha só onde é que ele está lá em cima, certo?
certo. Olha, voou, ué. Graças a Deus. Então, pessoal, é isso aí. Vamos cuidar bem dos animais, da natureza. Vamos fazer a nossa parte. Tentar conscientizar as pessoas que a natureza ela tem que ser mostrada de forma despida, do jeito que ela é, sem nenhum corte, sem nem uma montagem. E vamos cuidar bem dos nossos animais, das nossas árvores, das nossas águas, dos nossos lagos, porque nós dependemos, e sim, da natureza para ter uma vida melhor. É mais um vídeo para o canal Oderlan Silva, Coisas da Natureza. Deixa o like, compartilhe com os amigos para fortalecer esse trabalho piloto que é totalmente voltado para a natureza.